Professor Ernesto está recebendo o Prêmio Nobel de Química. Professor Ernesto, as considerações que o seu departamento, ou pelo menos as perguntas, questionamentos que o seu departamento faria a um Prêmio Nobel? Olha, eu acho que uma pergunta importante é como é que ciência básica pode ser benéfica para a sociedade a longo prazo. Porque é claro que ciência básica, ela tem o seu objetivo de longo prazo. A tecnologia, sim, ela tem o objetivo de curto prazo, de beneficiar as pessoas. Então, como que é que a longo prazo que se imagina que a ciência pode se transformar em benesses para toda a sociedade? Eu acho que essa é uma pergunta importante que a gente se faz a cada ano quando se vê um novo prêmio Nobel e depois de 10 ou 15 anos começa a se ver algumas aplicações daquela ciência muito básica que foi feita. Translation, please. He asked me what do you think about the relationship between science and the society, in the society living quality. Yes. And what do you think that the Nobel Prize and the basic research and the high level basic research can induce a better living for all the people in the world? What do you think about this subject? Well, I think that's the basic message of the Nobel Prize. This little country of only 8.5 million people every fall sends out the message to the world that this kind of work, which has led to discoveries that change the way people think and what we can do, is very valuable for the future of our civilization. Now, they aren't necessarily always things that immediately produce technical results and all that. That's what people recognize and talk about a lot, the economic value of scientific research and all. There's no question it does have very high economic value. However, I think it has value much beyond that, in that it's part of a broader culture we don't always recognize. For example, take DNA in the middle of the 20th century. DNA was, the structure was discovered only 5 years after the transistor was invented. The transistor is a symbol of what touched off the computer revolution. 5 years later, we discovered through DNA that we all are computers. We have this computer code generating the right inheritance of our progeny. Now, that was completely new. And after more than half a century, I think the general cultural awareness is still developing. It means understanding what it is to be a human being is something different. Now, that's not just dollars and cents economics. It's something more profound about human understanding. So that's what I mean. Science, this kind of science, has that message and that importance as well. Ele disse o seguinte, que a ciência, ela não pode ter objetivos de curto prazo. Então, como exemplo disso, ele citou que a diferença entre a invenção do transistor e a descoberta do DNA foram só 5 anos. E que o transistor se tornou um bom representativo do que é a sociedade moderna, é o que permite a construção de computadores e tudo mais. Mas, 50 anos depois, aí com a elucidação do DNA, a gente começa a ter agora tecnologias baseadas em DNA e nos apercebemos mesmo que o DNA é nada mais do que um código computacional que determina as nossas características, que lá na sua descoberta ninguém tinha ideia disso. Então, que ser humano é refletir, é pensar e é aceitar que aquilo que se faz em ciência básica, ele pode não ter um efeito agora, mas sim pode ter um efeito de longo prazo. Que ser humano é muito mais do que pensar em economia, em moedas, em coins, em moedas mesmo, né? É refletir profundamente. O que se espera da química para o futuro? Asking about what do you think about the future of the chemistry. What is the, in your opinion, the main result for the future? Well, chemistry is certainly a central science. In particular, it's very close to human dimensions in the sense that the molecules that are the heart of chemistry
are, as we know, involved in all of our biology. And we are understanding biology now increasingly in chemical terms. It has been said by biologists that last century was a century of the gene, but this century is a century of the cell. We all have about 13 trillion cells in our bodies. And now we are understanding what happens in all the variety of cells in our different organs, because chemists are penetrating to the point where we had new tools that we've developed to really understand the molecular phenomena that happen inside those cells at a level that was unimaginable only a few years ago. Science is a tool-driven thing. Every new tool opens up a whole new possibilities. It's as if we get, each generation gets a new set of eyes to look at the world, look at cells in this case. The last 100 years has been astounding for looking inside the inner cosmos, I call it, what goes on in the cosmos inside our bodies, and the outer cosmos. It's been a fantastic era for astronomy. So we are coming to learn things about our cosmos we had no idea in both directions. It's very inspiring. I would say that science really should also be recognized as a spiritual thing. It's very fundamentally a spiritual thing to experience again and again that things you thought were completely impossible now are not only possible, but they're used every day in science, both in research and in practical ways. Yeah. Ele disse que, na opinião dele, o corpo humano ele é uma fonte inesgotável de objeto de estudo e que a compreensão da parte mais fundamental, isso vai além da medicina, vai a parte molecular, vai a parte celular, vai a interação entre essas células, que isto, na opinião dele, é importante no futuro. Disse ainda que se o século XX pode ser caracterizado como o século do gene, que o século XXI, na opinião dele, será caracterizado como o século da célula. Quer dizer, muito mais complexo do que o século anterior. Disse ainda que na opinião dele, a complexidade de um único ser humano, enquanto uma reunião de trilhões de células, é igual ao do espaço exterior. Então, que ele vê que a química vai contribuir profundamente, tanto na compreensão dos fenômenos internos, como nos fenômenos externos.